Olá, amigos, tudo bem com vocês? Comigo tá ótimo. Eu sou a Gracieta Ngombe, esse é o canal Fases da Minha Vida AU. No vídeo de hoje, eu vou falar para vocês quem eu sou, ou seja, vou dar um chega mais ou menos de quem eu sou, o que é que vai falar o canal, assim, para estarmos alinhados, tá? Para não ser assim um tapa na cara de vocês, para entenderem mais ou menos o porquê que eu decidi criar o canal no YouTube. Tá? Já se inscreveu no canal, clique em gostei, partilha com os amigos, me segue lá no Instagram, que é Fases da Minha Vida AU. E pronto, vamos começar. Quem sou eu? Graciete Ivete Ambrosio Ngombo. Esse é o meu nome. Tenho 21 anos de idade, sou universitária, ou seja, sou bacharel em engenharia informática. Por que que eu digo bacharel em engenharia informática? Porque eu vou terminar, ou seja, já terminei as aulas, já não estudo, parti a lapiseira, né, para a licenciatura, mas estou à espera da defesa. Nesse caso, vou defender ainda este ano ou no próximo, não sei, depende da universidade. Eu frequento a Universidade Técnica de Angola, UTANGA, do Capolo, tá? Tenho quatro irmãos. Um irmão e três irmãs, né, que vivem aqui comigo, vivo com os meus pais. O que mais? Ah, só trabalho na minha área de formação como gestora de equipa de desenvolvimento de softwares numa empresa de desenvolvimento de softwares. Por que criei um canal no YouTube? Bem, eu sou uma pessoa que consome muito YouTube, eu vejo muitos vídeos no YouTube, muitos mesmo. Eu me identifico com muita gente, mas sinto sempre uma necessidade, ou seja, sinto a faltar sempre alguma coisa. Não sei se sou eu a faltar no YouTube, mas enfim, sinto a faltar alguma coisa e eu decidi me inserir também, ou seja, começar a criar vídeos para o YouTube também. Ou seja, me inserir mais no mundo digital, né? Me inseri também no Instagram, tô lá no Instagram com a página Fases da Minha Vida AO. Não é a minha primeira página, tá? Vão ver mais páginas por aí com o meu rosto. Sou eu mesma que criei. E eu tô numa fase assim de me conhecer mais. Tô a tentar me conhecer, me entender, entender os meus gostos e não só. Por isso é que eu vi que se calhar vou lá e crio, né? Porque eu já penso nisso há um bom tempo, uns 3, 4 anos atrás, em criar uma página aqui no YouTube, um canal aqui no YouTube. Mas nunca tive coragem. Agora arranjei coragem de enfrentar os meus colegas, porque eu sei que vão me xingar. Vão rir muito da minha cara. Me preparei mais mentalmente. Não tô a 100%, mas eu vou chegar lá, tá? Vou chegar lá. E é isso. Primeiro fui lá, criei uma página lá no Instagram que eu faço da minha vida, né? Porque aí que estávamos a fazer obra, estava acontecendo muita coisa na minha vida, então eu queria criar um lugar, uma página, não só para falar de um nicho específico, porque eu não sei qual nicho eu vou falar aqui exatamente. Então eu queria mesmo partilhar as fases da minha vida, não só para as pessoas, mas também para mim. Para deixar registrado para depois de algum tempo os meus filhos, meus irmãos, meus familiares vão lá ver o que que eu passei e tal, porque quando nós atingimos um grau na vida, tipo um grau, estou a falar de sucesso, as pessoas não notam o que nós passamos para chegar lá. As pessoas só nos veem lá e dizem que é sorte. E eu queria mais partilhar esse lado também, dos bastidores da minha vida, fases da minha vida mesmo, tudo que está a se passar. Eu já sabia que eu ia terminar a universidade, eu ia ter uma casa, eu ia casar e tal. Então eu vi uma oportunidade na pandemia, no ano passado, criei a página. Depois de um tempo sumi por lá. Porque comecei a me interessar com outros assuntos financeiros e não só, é muita coisa que aconteceu no ano passado. Comecei a vender também no Instagram, das online fazia entregas, que a página é Afrequijan. Agora está mais ou menos parada, mas eu estou a arranjar uma forma de voltar para lá. Mas o quê? E é isso, depois comecei a me interessar por finanças, criei uma outra página que é o Graciete Ngombo também no Instagram, que falo mais de finanças e tal. Já não publico tanto, porque eu vi que aquele conteúdo fazia parte de uma das fases da minha vida, ou seja, é uma fase da minha vida, né? Me interessar por finanças e começar a investir e tal.
Então eu vi que eu tava com saudades da minha página, fases da minha vida, as pessoas, das relações que eu tinha criado lá, e eu queria trazer aquele conteúdo todo, ou aquele, eu queria trazer a Graciete para fases da minha vida, nesse caso, porque eu queria o canal justamente para partilhar as fases, e não era justo eu fazer uma coisa separada, né? Então fiquei um bom tempo a pensar nisso e decidi voltar para fases da minha vida, AO. Bem, em que fase eu estou, né? Em que fase eu estou? Eu estou na fase de quem vai se casar. Não sou noiva ainda, como eu falei no vídeo passado. Se ainda não assistiu, vai lá e assista, que ficou top também. Ainda não sou noiva, mas vou ficar noiva. Por que ainda não sou noiva? Porque ainda não fizemos a apresentação, né? Porque nós primeiro temos que fazer a apresentação, que é já o noivado. Nós não temos aquela de pedido de casamento, assim, surpresa. Algumas pessoas fazem, mas no meu caso não aconteceu. Nós sentamos, conversamos, decidimos casar. E aí começamos a conversar sobre essas coisas. Tivemos alguns empecilhos para realizar isso, para chegarmos aqui, mas estamos aqui firmes e fortes. Então, nós vamos realizar a nossa apresentação. Ainda não tem data, vou contar tudo para vocês, não se preocupem. Vamos fazer a apresentação, vamos fazer o alambamento, vamos fazer o casamento. Estou a fazer enxoval. Tem muita coisa que eu quero contar para vocês, não sei bem a ordem que eu vou seguir, não sei qual será a frequência dos vídeos aqui, ainda estou confusa, é muita coisa a acontecer. E eu sou uma pessoa aqui, eu sou uma pessoa muito intensa e vivo as coisas. Tento demonstrar as coisas, tento sentir as coisas. É natural, eu sou assim. Então, estou a viver essa fase muito importante, muito feliz. E eu vou partilhar tudo com vocês. Bem, para me ajudarem, podem ir lá já nos comentários, deixar o que é que vocês querem ver primeiro. Isso vai me ajudar muito, tá? Deixar um like aqui, se inscrever no canal, partilhar o vídeo. E lá no Instagram me seguir, fazer da minha vida algo. Pronto, é isso. Quais são os meus interesses? Primeiramente, vou agradecer a uma amiga minha, Cris, né? Cris Baby, thank you. Ela me deu dicas para fazer esse vídeo. Então, estou basicamente a responder as perguntas que ela fez no áudio que me mandou. Então, quais são os meus interesses? Bem, os meus interesses. Pá, não sei como responder essa pergunta, mas vou tentar. Eu gosto do estilo minimalista, né? Eu estou a tentar me inserir no estudo minimalista. Para mim, o que é essencial, focar mais no que o que é importante. Tanto que eu decidi deixar de fazer tranças, não pelo estudo minimalista, porque eu não gosto, não acho essencial estar sempre a gastar dinheiro com tranças, né? Que me faziam mal também, tive alguns problemas. Enfim, com o tempo eu vou explicar tudo para vocês, vão entender tudo, tudo vai começar a se encaixar. Bem, eu fiz micro looks, esses são micro looks, vou ficar assim por um tempo. Por um tempo não. Para mim, eu não quero tirar, tá? Quero ficar com isso para sempre, digamos assim. Então, quero que meu cabelo cresça muito com eles. Sempre gostei, tá? Então, eu me inseri nesse estilo de vida. Ou estou a me inserir, em focar mais no que é essencial, no que é importante, no que eu gosto. Tentar me conhecer mais, me entender, quais são as minhas seguranças, os meus pontos positivos e negativos, tentar melhorar naquilo que eu acho que não estou tão bem, tentar me ouvir mais, me entender mais, então no que é essencial para mim, focar no que é essencial para mim. Segundo, eu gosto de ficar em casa, eu gosto de fazer as minhas coisas, gosto do meu espaço. Estou assim a responder aleatoriamente. Estou mais a pensar em trazer aqui um vídeo de 50 fatos sobre mim. Não sei como é que vai ser, mas vou tentar trazer aqui, tá? 50 fatos sobre mim. Mas o quê? Mas o quê? Eu não gosto de que me forcem a fazer coisas. Me interesso por pessoas que me deixam mais à vontade, que me deixam mais leve, que me deixam ser quem eu sou. Tanto que eu tô a tentar trazer quem eu sou para o YouTube ou para a internet. Tentar arranjar um espaço para pessoas como nós, que
que querem ser elas mesmas, tipo, natural, cool. Nesse momento não sei mais o que dizer, ou não sei mais como responder essa pergunta. Enfim, é isso. Como eu falei, não sei mais como complementar esse vídeo. Se tiver alguma ideia, quiser saber de mais alguma coisa, comente aqui. Clique em muito gostei, se inscreva. Eu não ia dizer isso, mas enfim. Então, o resto vamos deixar fluir, vamos deixar esse canal assim bem mais leve, bem mais sem regras, que é como eu gosto, sem regras. Enfim, é isso que eu queria trazer para vocês no vídeo de hoje. É isso que eu trago para vocês no vídeo de hoje. Espero que tenhamos nos tornado mais próximos, ou esse vídeo tenha nos tornado mais próximos, tenha consolidado mais a nossa relação que está iniciando. Espero por vocês, tá? Nos comentários, lá no Instagram, Fase da Minha Vida AO. Se inscrevam no canal, vamos aumentar essa família, vamos crescer todos, todos, todos juntos. É isso, tô sempre a falar isso. A minha mãe diz que quem se despede muito não quer ir. Então acho que eu não quero ir, quero ficar aqui com vocês. Mas pronto. Eu tô fazendo um vlog nesse momento. Dei uma pausa pra gravar esse vídeo pra vocês. Mas tô fazendo um vlog de algumas coisas, uns tours que eu vou fazer. Tá tudo lá no Instagram, nos meus stories, tá? Que eu tô sempre lá todos os dias. Vão lá ver e me contem o que que vocês acharam. Beijos.